Marquinhos inverte. Rodolfo, zagueiro que joga pela esquerda. Mais à frente ele tem o Edu Pina. Bola para ele. Bota na frente. Você está vendo o Robinho. Fez o passe. Atenção, olha como chega o goleiro com frente. Explodiu no defesa do Pina Cabrinho. Passada para a Chapecoense. Fred faz o pivô, cai na área. 4 dentro da jogada foi normal. Fabinho se posiciona para receber o passe outra vez. Marquinhos Gabriel se desloca. Pina tira. Uma jogada que teve até a carinha do segundo gol do Cruzeiro, essa rolada para trás para o jogador vindo batendo. O Omar fez 2 gols contra o Tupinambás. Olha que bola boa aqui para o Edilson. Rodolfo. Tem escanteio para cobrar o time do Cruzeiro. Tucci preferiu abrir e no que bateu o Alejandro. Já contava ali com a presença do zagueiro Rodolfo. Autorizou o Igor Júnior Benevenuto. Rodolfo está olhando para a bola. O Edu Pina também. Quem vem? Edu. Apenas rolou. Partida para o gol do Rodolfo. Para conhecer o adversário na fase semifinal. Vem a bola para a área. Tira o Rodolfo. Bola com o Rodolfo. Caldense se mandando. Aos poucos a Caldense vai se. Júnior Viçosa rolou. Ficou na frente da bola, tomou. Júnior Viçosa tentou subir. Rodolfo. De pé canhoto, manda pro meio, chute. Todo o time do Sport TV. O América se mandando. Neto Berola. Drible do raio-x, mandou pra área. Viu como ele passou a cabeça? Ronaldo. Rebateu o Rodolfo. Rodolfo. Foi o que ele fez. Restam 5 times na luta pelo título, pela taça de campeão. Hoje mais um será eliminado. Técnico da Caldense, Mauro. É bola para a equipe de Varginha, tentou levantamento. Rodolfo meteu a cabeça na bola e cortou. Lá vem boa para a boca, levou atenção, tentou levantamento na cara do gol. Rodolfo mergulhou, a bola passou. Vai terminar, ele olha para o cronômetro. O Vinícius aqui com a camisa 92, ó. Ataca o Atlético, jogada de linha de fundo, o cruzamento é bloqueado. E
Escanteio. Alessandro Vinícius, pinta o cruzamento, mergulho do Vinícius. Para Ademir, de novo para o Leandro. Corte feito pela zaga, no bate-rebate, chega por ali o Jussani, divide a bola, vai lá para o ataque, o Viçosa. Leandro invadir a área. Chega fora da zaga do Maciel. Olha lá o time do Jaraguá, briga. O Golfo afasta o perigo de ponta do Elias. Os zagueiros posicionados. Rebateu o Rodolfo. Apesar de ter lesão no início, vem sendo bem diferente para o David do que 2018. Rodrigo Franco está de olho. A bolinha não está parando de trabalhar. Neto Perola na linha de fundo, sai com bola tudo, a bola se perde, é tiro de meta para Caldense. Aí o domínio do Felipe Azevedo. Por isso, Wesley Pacheco, 21, levou o cartão amarelo aqui no banco. Rolando pra frente. Subiu o Rodolfo de cabeça, corta. Um minuto, 2-0, já botou na área. Sobe o Rodolfo. Não tá perdendo nenhuma pra Lucas. Dominou. A vantagem nesse sentido. Rodolfo, tira de cabeça. Misael afastou o perigo. Cobrança no meio da área, corta a zaga.
penetrar nessa defesa do Goianese, que está muito bem postada. Olha a batida pro gol, travou. Rodolfo, a bola fica. Pode pintar o segundo, bola batida em cima da defesa.